Fala galera do YouTube, tudo beleza? Sejam bem-vindos ao canal Escola da Pesca. E hoje o professor está aqui no pesqueiro Vale Verde, galera, localizado em São Roque. Galera, eu já encerrei a pescaria, aqui no vídeo eu falei que ia fazer uma panorâmica. Agora é próximo da meio-dia, galera. Eu vim para esse tanque misto porque, olha, o pesqueiro tá lotado. Chegamos aqui, já era umas 7h10, 7h15, galera. Já não tinha mais quase espaço ali. Mas aqui, ó, peguei as bocudinhas aqui, hein, galera. Vocês vão conferir aí no vídeo aí, beleza? Mas antes de ver as bocudinhas, já sabe, né? Roda a vinheta. Valeu! Aí, galera, primeiro peixe aqui hoje, ó. Acho que é douradinho, galera. No pesqueiro Pouso Alegre, localizado em São Roque. É bagrezinho, galera. Como vi, isso é um catfish. Vamos ver se sai aí. Eu estou com o Luiz, estou com o Mário, mas eles estão pescando tilápia lá. Estou aqui nesse tanque aqui que é misto, né? Tem mais piau, dourado, os catfish aqui. Vamos ver se sai. Primeiro catfish do dia aí, hein? Show, né? Depois eu vou fazer um pulinho lá com o Marão lá, pegar as tilapinhas lá, beleza? Valeu. Aí, galera, mais um magrinho, hein? Acho que aqui, por ser um tanque misto, né? Acho que vai privilegiar os bagrezinhos mesmo. Esse aqui arrastou, viu? Tô com o varinho de 3,60. Luiz e o Marão tá fazendo a festa nas tilapinhas lá, galera. Depois eu vou ver se eu dou um pulinho nas tilapinhas. Mas eu vou ver se eu faço um videozinho aqui. E aqui só tá eu e o Lucas e mais um pescador nesse tanque, galera. Aqui são três tanques aqui nesse pesqueiro de Vale Verde de São Roque, né? Ô, Luquinhas, valeu. Acho que é outro bagrezinho. É catfish. É. Mas é bom, galera, pescar bagre na varinha de mão é bom, o peixe briga bastante. Aí vamos ver, quer pegar um piauzinho ou um douradinho na varinha de mão, aí já seria satisfeito aqui. Mas ó, esquece que está aqui, meu amigo. O negócio é... Falou, Luquinhas. Ele dá a voz. Só levantar aí, Lucas. Valeu, parceiro. Pode deixar aí. Muito obrigado, Lucas. Né? Galera, pescaria esportiva sempre é um anzolzinho sem farpa. Esse aqui que eu compro, ele já vem sem farpa. Tá bom? Não precisa nem amassar ele. Vou mostrar aí pra vocês. Aí. Esse aqui já é maiorzinho já, hein? Come as massas maras, galera. Hoje aqui deu mais com morango. Tá bom? Vê se a gente tira um douradinho, um piauzinho aí. Mas galera, ó, quem gosta de pescar bagre também na varinha de mão, uma boa opção, viu? Briga bastante. Beleza? É pra vida. É, galera. Mais um bagrezinho aqui. É sempre bom salvar a vara, galera. Difícil segurar esses peixes, galera. Difícil. Thank you.
Tilápia. Tilápia? É. Então acho que passou na linha, porque tá... Pegou no rabo. É. Aê, Luquinhas, valeu, muito obrigado, Lucas. Tilapinha aqui, era me surpreendeu aqui, hein? Esse tanque aqui não vem atrás dela não, na verdade vem nos outros tanques aí que a gente vai atrás dela depois, mais tarde, beleza? Mas ó, essa aqui não vou devolver não, galera, essa aqui vai pro frito, hein? Essa aqui vai lá pra turma da escola lá, beleza? Pra vocês, tilapinha, valeu. Aí galera, daqui a pouco ela lá, mas essa aqui veio. Essa aqui parece ser tilápia, foi puxada de tilápia. Tem um bagrezinho, galera. Uma tilápia. Pega o passaguá lá. Ó, oh, tá fácil, tá fácil. Não, tá fácil. Ó, oh, que banho, Domingo. Mais uma tilapinha, hein? Opa! Aí, galera, ó. Mais uma tilapinha. Show, essa aqui também eu vou devolver lá. Tá bom? Engraçado, hein, galera? Agora tá vendo essa tilapinha aí. Deve ser porque eu tô usando a biomassa com morango, galera. Hoje é que eu tô com a biomassa com morango. Mas eu vim aqui pra pegar os bagres e os piauzinhos que tem aqui. Vamos ver se ainda sai ainda hoje, beleza? Valeu, deixa o like, galera. Fui jogar essa aqui, hein? Vou até tirar aqui. Segura, professor. Segura. Mais uma tilapinha, galera. A água aqui é clara, dá pra ver bem. Bucuda. Olha, essa aqui é aquelas rosadas, galera. Essa aqui é linda, né? Vou mostrar assim, depois eu tiro um anzolzinho. Show, hein, galera? Top! É, parece que as bocudinhas encostaram aqui, hein, galera? Vamos ver se a gente tirar mais. Aí, isso aqui vai tudo pro frito hoje, galera. Esse tilapinho aqui vai tudo pra galera da escola lá. Tá bom? A entrada aqui é R$28,00 esportivo. Com esse valor você pode usar qualquer um dos três tanques, galera. E o preço aqui da tilapia aqui, se eu não me engano, é R$12,50 quando se você paga no dinheiro. Beleza? Valeu! Passaguá tá lá, né? Rapaz, aqui na hora que chegar aqui na já pegou outra linha já. É, galerinha, mais uma aí. Tá tendo aqui sim. Vem, galera. Não chega ali, não. Aqui passou na linha. Foi pela boca, hein, galera? Foi pela boca, hein? Mostra assim, ó. E se a gente pega mais uns dois peixes, a gente já encerra já, tá bom? E olha só, hein, galera, aqui, como eu falei, aqui é o tanque misto e tá saindo só tilápia, hein? Beleza? Esse aqui não vou devolver não, galera, esse aqui vai pro frito. É, galera, mais um, hein? Essa saia aqui, hein? Esse aqui é pequenininho, galera. Ó, mais briga, hein, galera. E aí, galera? Não. Mais uma aqui. Galera, depois eu vou pegar mais uma, vou encerrar. Eu vou encerrar mostrando o pesqueiro pra vocês. Vocês vão entender por que que eu vim pra cá, galera. Aí,
Beleza? Essa gordinha pequenininha aí. Tá bom? É, galera, pelo visto aqui eles ganham bastante dinheiro. Tem muito peixe mesmo. Eles ganham bastante dinheiro aqui na venda do peixe, né? Mas tá lotado, galera. Hoje é dia 8 de setembro, né? Uma emenda de feriado, tá lotado. Beleza? Deixa o like pro Luquinhas aí. Aê, Bruno. Devolver aí. E garotinho! Chama, garotinho! Torcer pra sair, galera. A gente encerra aqui hoje. Galera, não são nem 3h30. Tilapinha lá, que eu tenho que levar uma quantidade de peixe hoje. E hoje aqui, varia 3,60, galera. Varia curtinha aqui hoje, aqui, ó. Quem vê que varia curtinha vai soltando. Ó, pousadonas aqui. Aê, Luquinhas! Nossa, aqui é muito bom, hein? Aí galera, essa aqui eu vou encerrar. Vou dedicar a você aí que assistiu até o final do vídeo. Em especial, galera, queria dedicar esse peixe aqui também para meus alunos da escola Perspo Cine, que tem me dado uma força aí nos últimos vídeos aí, ó, pra vocês, esse tilapinha aqui, beleza? E qualquer dia a gente vai pescar junto aí. Saudade de vocês. Galera, tudo de bom pra vocês. Abraço, professor. Fiquem com Deus. E lembre-se, galera, se for pescar, me chame. Ui!